presente ali pelo Goiás. Açueri e Eric. Olha o Eric. Recebeu livre, botou a bola na frente, junto com o rasteiro. Gol! Açueri, a jogada dos garotos, hein? Do Açueri para o Eric. O Açueri viu a entrada do Eric, estava sozinho do lado direito. Recebeu bem e finalizou com muita precisão. Pelo lado direito, Oziel vai pintar o cruzamento na área, próximo era de cabeça. Márcio foi lá para defender. Uma defesaça do Márcio.